Chegou essa mesinha com esse problema aqui, ó. Você liga ela, os LED fica tudo aceso, como se tivesse o volume no máximo, ó. Tentar resolver aqui. Já foi trocado aqui, tiraram o plug e ligaram direto. Tentar recuperar o plug também quando eu consertar ela, né? Pra ficar tudo originalzinho. Rapaz, o dono dela trouxe o plug pra montar de volta. Aqui, pessoal, a mesinha já tá funcionando, já tá normal. Terminei de consertar agora. Ei, som. Ei. Agora eu vou mostrar para vocês o que era o defeito. Pessoal, o defeito dessa mesa eram os dois reguladores da fonte. O que faz a tensão negativa e o que faz a tensão positiva. O 7912 faz a negativa e o 7812 que faz a tensão positiva. Ele estava alterado. Aí ficava a tensão diferente da positiva negativa e fazia aquele barulho. Quando vocês pegar com esse mesmo defeito, com o VU tudo aceso, fazendo aquele barulho, pode ir direto no regulador da fonte, aquele que faz esse problema. Quando eu fui testar aqui, o positivo estava dando 5 volts e o negativo estava dando 10 volts. Agora já chegou, não ficou 100%, dando 12 todos, mas ó, quase 12. Aí já está normal, troquei os dois, já ficou normal. É outra coisa também, ela quando ela tá com esse defeito, os reguladores com problema, ela esquenta muito. Ela estava esquentando muito aqui o dissipador. Agora já melhorou bastante já. Eu não conseguia nem colocar a mão em cima que queimava. Agora ficou bem mais tranquilo. Eu já, antes de eu começar a mexer nessa mesa, eu fui dar uma pesquisada no YouTube para ver se tinha algum vídeo mostrando com esse mesmo defeito. Essa mesma mesinha aqui, ó, da Berg. Eu vou até deixar o modelo para vocês. Com esse defeito não tinha nenhuma dica. Não tinha nenhuma dica no YouTube. Aí por isso que eu resolvi fazer o vídeo. Aí eu nem filmei consertando, mas aí a dica fica valendo aí pra vocês, que pegar com o mesmo defeito. Porque eu vi vídeo no YouTube dessa mesazinha, mas tem ela com problema no processador do efeito, que é isso aqui, ó. Que faz o processamento do efeito. Não com esse defeito, que tava dos VU acesos e fazendo aquele barulho na saída. Aí eu resolvi fazer o vídeo por isso. Pra ajudar aí as pessoas. Que às vezes a pessoa pega e tá tendo dificuldade, né? Aí já vai direto. Se tiver diferença na tensão do 12 volts do menos 12 e menos 12, já pode ir direto nos reguladores. Ou então outra coisa na frente esteja fazendo o curto, né? Pode ser um diodo ou um transistor também. Pode ocasionar esse mesmo defeito. Primeiramente, quando pegar, já testa aqui as tensões aqui nos duplos operacionais da mesa. Se tiver a tensão tudo ok, aí parte para outra coisa. Mas se não, pode ir direto no regulador que resolve o problema. Esses duplos operacionais dela aqui são todos iguais. É o 5580. Todos são os mesmos. 5580. Recuperei o plug, ó, coloquei no lugar, ó, normal.
Ei, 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 som, ei, som, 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 som,